Eu vim aqui mostrar para vocês o que tem nas minhas duas geladeiras. E eu tô aqui já na cozinha de casa e eu vou mostrar o que tem na primeira. Aqui. Essa. Aqui tem pipoca. Ali uma garrafa de água. Em cima da geladeira. Aqui tem uma coisa de pizza. Uma coisa de comida chinesa que a gente aqui come muito. Uma figura de moranguinho. Coisa de água e gás. Uma flor lenta e o bebedor. E vamos começando. Aqui, onde minha mãe bota a maioria das minhas coisas da escola. Chamito, que eu gosto muito. Assim, capo. Aqui na primeira gaveta. E aqui é o congelador. Deixa eu ver se eu consigo abrir o congelador. Consegui. Aqui tem uma gelatina. Ai, tá quente. E aqui carne. Bife. Galinha. Aqui tem farinha de trigo. Aqui tem creme de leite na primeira prateleira, creme de leite, todinho, molho de tomate. E ali tem o que é isso? Doce. Aqui tem doce, como vocês podem ver. Aqui tem uma garrafa de água, ali outra atrás. Aqui leite. Aqui mortadela. Linguiça e doce. E doce de goiaba. A marca do doce é Gosto Mais e ele é de goiabada, esse doce. Gente, a geladeira sempre fica assim nos meses, porque ela é toda horrorosa, assim, toda bagunçada, mas não liga. Aqui é cebola na segunda gaveta. Isso aqui que eu esqueci o nome, que eu não sei o nome. Chuchu, eu acho, não sei o nome desse negócio. Goiaba. Aqui um creme de leite. Doce ali. Gente, minha mãe disse como era o nome disso. Aí eu lembrei, é pimentão. Aí aqui do doce. Aqui mortadela. Bolonha. Queijo. Deixa eu botar o pepino, não é. Esqueci o nome agora desse negócio. Aqui maçã. Cerveja. E aqui, Deus, laranja no saco. Na última, em cima da gaveta, nessa última, né? Tem maracujá, carne que faz churrasco todo fim de semana. Ai, mofou. Isso, girimum mofado. Oh, esse troço que eu esqueci o nome. E cebola. E aqui no coisa, na porta
cima tem linguiça, ovo, limão, o bagulho. Gente! Uma dita, essa laranja caiu. Ai, gente, caiu todas! Só um minuto. Então, gente, como eu tava dizendo, aqui é coisa pra botar ovo. Eu estraguei os ovos todinho, levando pra casa da minha amiga pra fazer comidinha. Aqui tem um corante alimentício preto.